pessoal, beleza? Mais um gameplay aqui no canal, trazendo aqui novamente para vocês o The Division 2. E hoje o que que a gente vai fazer? Vai fazer a etapa final da caçada aqui, né? Vamos atrás da agente Kelso, né? Nós fez todas as quatro etapas para chegar nela, né? Então, na missão final que foi aberta, cadê aqui? A colônia tá aqui, ela tá nesse cantinho aqui, Agente, ó. Ó, tem o a Zeca áudio. captou um sinal do relógio da Kelso no petroleiro encalhado. Se descobrirmos a localização dela, outras pessoas também podem descobrir. Essa pode ser nossa última chance de trazê-la de volta. Então é isso aí, vamos lá, galera, já terminar essa temporada. Lembrando aí, você que não é inscrito, já se inscreva no canal, deixa Agente, a Zeca seu captou um like para sinal do relógio fortalecer da Kelso e no ativa petroleiro o sino encalhado. de notificação para você Se não perder descobrirmos a nada localização e dela, nenhum outras pessoas conteúdo aqui também do podem canal, descobrir. beleza? Essa pode ser nossa É última isso aí. chance de trazê-la de volta. Eu não vi nada não. Nem você. O que é aquilo lá? Pera aí. O cara me dropou um negócio lá. Ih, tem mais lá na frente agora. Tô nem vendo, né? Matei. Um monte, né? Ah, é pra você o PM. Morreu. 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 Morreu, morreu. Morreu também. Foi-se. Inimigos no... Aí. Parece que a Pata Negra chegou antes um petroleiro. Vamos ver o que tem de bom aqui. Eu imagino que a gente Kelso não virou do mal. Eu espero que não, porque senão mais uma, né? Virou do mal. Mas talvez ela está investigando alguma coisa, resolveu fazer por conta própria, por isso que ela deu essa debandada aí e sumiu. Vamos ver, né? Ué? Direto lá no... Que isso? Rapaz, tira ele, ó. Já era. Nossa, explodindo tudo. É aquele cachorrinho lá. Deixa eu vir pra cá. Rodou. Cadê você agora, rapaz? Putz, grilo. Morreu. Aparece aí agora. Morreu. Protege essa área. Inimigos a caminho. Relambo McDougas. Vixe.
Cachorrinho é foda. Tá atirando em mim. Olha, de lá. Tirar o cachorrinho. Tomei o choque. Ó, tá, peguei a escopeta, agora dá pra ir no escudinho aqui, ó. Tirar o cara da vida, né? Morreu. Ele tá dando a volta. Tô não, tô aqui, ó. Já era mesmo, pra você. Vou pegar aqui todas as coisas, vamos ver. Tem mais nada, então vamos embora. Pra cá. Então vem. Atrás. O alvo tá ali. Vem ali. Ah, vai tentar fazer com a skin. Sistema suspenso. Dá uma volta no escudo. Aqui, vem. Sistema reativado. Cai, cai, cai. Cai. Aí, ó. Foi-se. O maior problema disso aqui é você tirar o cachorrinho. Tirou o cachorro, que é o que mais atrapalha, já era. Vai fácil. Ixi, olha lá. Aí.
Só um cara, que isso? Esse tá ruim, esse tá bom. Oxe. Vixe. Rapaz. Deixa eu me proteger aqui, porque senão o bicho vai pegar pro meu lado. Beleza, um a menos. Dois a menos. Três a menos. O que falta lá atrás? Ai que viado. Acho que o ponto fraco dele tá lá atrás. Aí, ó. Deixa eu correr pra cá. Foi. Morreu. Podia ter mais da hora se ele caísse, né? Não só dropasse os itens aqui no meu pé. Uma animação bem bonita. Oh, meu pai. Todas as unidades disponíveis. Interceptem a divisão. Não podemos deixá-los se aproximarem da Cassandra. A contramedida desativou a rede traidora. Se voltarem, terão de responder a mim. Será que Kels assumiu a identidade da Feilal como traidora, ascendeu ao posto dela? Isso é o que faltava, né? Ah, aqui vai ter uma batalha grande, hein? Presta atenção. Olha lá. Nossa, tomei na boca. Nossa. Que isso, que isso? Ah, mentira. Ah, sacaneou. Me sacaneou. Ah, vou cair. Vou cair, cair. Pera aí. Pera aí que eu já volto. Pera aí. Vamos de novo. Vamos lá.
Meu Deus, o que que eu tô fazendo? Ó. Nossa, vai rodar. Aí, tira pelo menos. Aí. Tirar aquele cachorrinho dali. Caraca, velho. Morreu, vai morrer, morreu. Acabou? Rapaz. Sistema avariado. Olha os caçadores aí. Sistema reestabilizado. Vamos pra cima, vamos pra cima. Nossa. Você é louco? Necessária assistência médica imediata. Pessoal, eu tô tomando choque. Imune. Caralho, velho. Sistema restaurado. Olha isso. Poucos tiros dele já acaba com. Sistema reativado. Caralho. Tô na cabeça. Oi, oi. Sinais vitais críticos. Ah, agora ferrou, não tem um kit. Sai daqui. Ah.
Calma. Drone de ataque inimigo detectado. Vai cair. Caiu. Rapaz, o bicho era violento mesmo, hein? Que isso? A máscara da liberdade. Rapaz, esse foi difícil, hein? Não podia nem trocar muito tiro com ele, que se ficar muito de cara com ele, já tombava. Eu não tinha resistência contra ele. Que é isso? Tá, vamos até o Kels. Essa missão aqui, eu recomendo você. Todas as unidades. Esqueçam a Cassandra. Interceptem. Eu recomendo, se der pra vocês fazer com o grupo, porque só. Vocês estão bem vendo aí, né? Então, vocês já sabem que o negócio é 13. Essa aqui não. Tá, vamos pra lá. Investigar o sinal. Tinha um eco aqui mostrando. Pega aqui a munição. Tá. Certeza que tem por aqui alguma parte. Vamos lá, né? Lá embaixo. Tá legal. Ela é uma caixa lida de vídeo. Vai ter vídeo, vamos lá. A gente, que bom que chegou. É bom ver você. Identificação do Vanguarda confirmada. Rede traidora ativada. Status de agente, traidor. O que me diz? O que acha de vermos até onde vai a toca? Olha, então, pera aí, a Kelsey então traiu mesmo a gente. Tudo pronto. É, isso vai ser divertido. Ó,
Caralho. Traidora mesmo, hein? Eu tinha esperança. Dela não ser. Ping desconhecido, missão secundária. Deixa eu ver, apareceu uma missão. Ah, é lá na colônia. Vamos até fazer uma missão direto. Provavelmente é uma missão de encerramento. É, infelizmente ela tá junto com o Theo Parnell e um agente desconhecido. Tá chegando aqui, vamos. Aviso, detectado acesso não autorizado à rede. A rede. Eu sei o que você tá pensando. Keener. O filho pródigo da primeira onda voltou. Agora eu ainda acredito que, no fundo, você entende. Depois de tudo que você passou, depois de tudo que você viu, você ainda acredita na Division. Na Division do Cal. Olha, eu devo admitir que eu cometi um erro. Eu te julguei mal. E a Lau também. Mas no final ela mudou de ideia. E espero que você também mude. Quanto mais você sabe, mais percebe que eu tava certo. Somos iguais. Somos sobreviventes. Mas você precisa se perguntar. Quem conquistou o direito de te dar ordens? Quantas pessoas boas ainda precisam morrer pro comando sobreviver? Quantas pessoas ainda precisam morrer pra Nat ter o impériozinho dela? Eu sei que o seu objetivo é salvar o que resta, mas às vezes não vale a pena fazer isso se o resultado é morrer mais depressa. Pois é, você pensou que eu tinha me matado. Você viu meu corpo, sentiu ele, me viu dar o último suspiro através das suas lentes de contato e o Isaac declarou agente morto. Agente morto, mas a identificação nunca foi confirmada. Nosso showzinho foi suficiente para convencer o alto escalão que não éramos mais uma ameaça e que a Lau tava com a pata negra. Então, pudemos continuar nosso trabalho. A gente, eu sei que tá se perguntando se fez a escolha certa ao persistir. Quero construir uma ponte entre nós. Assim, um lugar seguro. E agora que a Kelso enxergou a luz, espero que você também enxergue. A gente se vê. Conexão remota perdida. Putz, grilo. Além de estar viva ainda. De novo, traidor. Olha. Além de já estar realmente vivo. Conseguiu fazer a Kelso mudar de ideia. E de time. Ela pega ele uma hora, olha, mas realmente a gente achou que tinha matado ele no final da, da DLC dos Déspotas de Nova York, né? Que eu também cobri aqui. Só pra descobrir que ele escapou. Mas não pega o Aaron Keener. Junto com a Kelso e todos os outros que viraram a casaca. Mas galera, é isso aí. O vídeo vai ficando por aqui. Deixa seu like pra fortalecer o canal. Esse foi o final da temporada da Vanguarda, beleza? Então é isso aí, time. Valeu, falou. Fui!